Aê, tucuna! Jogando pro meio! Vem um cá, rapaz! Seria grande, meu amigo! Ê, bocudão! No meio do lago! Ó o tamanho da encrenca. Ê, meu amigo. Aê, grandão. No meio do lago. Olha só. Aí é peixe grande. A isca de hélice, olha o cavalo, olha lá. Esse aqui é o Vasolere. Olha só, charutô Isca de hélice, esse é grande, meu amigo. Pensa num peixe grande e forte, viu. Tomada de linha que esse peixe deu. Coisa boa uh, Papai do céu ah, Legal É por esse motivo aqui Que eu sempre quero voltar No Rio Trombetas É aqui que moram Os gigantes vasoleres Do Brasil Peixe de 8 quilos Você encontra com facilidade Aqui no Rio Trombetas lugar fantástico. Olha a cara do animal atacando a isca de hélice aí com vontade. Beijo do papai, meu amigo. Você trouxe muita alegria para meu dia, muita alegria para o nosso programa e por isso eu vou dar vida para você. Vai com Deus, grandão. Agradecer aqui a Adriano, meu guia, que não mediu esforços. Adilson. Camisinha, pessoal que se uniu, né? Arrastando o barco para entrar aqui no macaxeira. Tá muito seco. A gente veio caminhando pelo mato e eles vieram arrastando o barco aí. Duas horas de varação até chegar no lago. Mas eu sempre digo: tudo que é mais difícil, no final é mais gostoso. Pegar um peixe desse na hélice, como a gente pegou. Uma tomada de linha dessa que eu achei que estourar a linha, a linha tem que ser muito boa nessa hora que a gente vê quando o equipamento é bom. Um vaso de 8 kg num raseiro com muita força. Isso aí faz valer qualquer sacrifício que a gente fez. Então já fica o convite: conheça o estado do Pará, lugar de peixe. Pai, seu app de vídeos curtos.